Fala galerinha do YouTube, aqui quem é o Miranha, ou quer dizer, Homem-Aranha, e vou fazer uma série, tá? Esse vai ser o primeiro episódio, então eu já vou entrar no mundo da minha cidade, porque eu já vou fazer um negócio, entendeu? Eu vou fazer... Então vambora, galera. Ó, aqui é um NPC, entendeu? Aqui, ó. Garoto, que bom que veio. Minha armadura quebrou e a gente vai acabar com os bandidos pela casa. KKK. Então, galera, vambora. Só que ainda não tem bandidos, porque eu ainda não mostrei o episódio. E dá pra escalar a parede, dá pra fazer tudo. Aqui, ó. Pera, aqui, ó. Aí, ó, dá pra escalar a parede, porque eu já tô com um uniforme. Tô com um simbionte. É, meu apartamento vai ser esse, ó. Esse não, é aquele, ó. Aí, e vai ser dentro do Minecraft. Aham, eu sei, vai ser dentro do Minecraft. E isso, na verdade, é um mod. Aqui, ó, ó. Aqui, ó. Meus apartamentos. Aí eu vou entrar aqui sempre. Tem umas portas camufladas aí de vidro. E sempre. Sempre, sempre. Aqui vai ter todos os meus uniformes, ó. O Miles Morales, o simbionte que eu já tô, que tava aqui. Homem-Aranha, clássico e longe de casa. Então, mano, vambora começar que o vídeo tá super, super, hiper, mega bom. Então vambora. Ai, mano, vai ser muito bom hoje. Eu vim na Oscar. Eu acho que eu vou ir na Oscar. Porque eu nunca fui na Oscar e eu quero experimentar. Beleza, vamos. Olha só a bagunça que eu tinha feito aqui, mano. Olha, eu só matei, ó. Eba, eu adoro ser Homem-Aranha. Não! Ai, minhas teses aqui. Não posso tocar nessa teia. Não, já era. Eu não posso de jeito nenhum tocar nas teias, mano. Ai, mano. Ai, meu apartamento antigo. Olha o meu apartamento. Uhul! Eba! Opa! Vem cá! Melhor vestir meu uniforme. Tô sem uniforme. Tá bem. Já tô indo. É virado! Opa! Ai, meu pai! Vai doer, vai doer! Com o senhor Stark. Oi, senhor Stark. Tudo bem? Garoto, que bom que veio. Minha armadura quebrou. Me ajude a acabar com os bandidos pelas sacos. KKK. Haha. Ué, será que os bandidos vão vir hoje? Não, tô preparado, mano. Beleza, eu tenho dois. Miles é o primeiro, mas se me tiver vai ser quando fica super difícil. Beleza, beleza. Vambora, vambora. Eu tô com cinco. Já tô aqui, homem de ferro. O que foi? Garoto, tem que ir agora. Daqui a pouco você tem que ir agora. Tá bem, lá, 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 lá. Tudo bem?
Cheguei. Meu apartamento é, sei lá. Oi.